Olá, Brasil! Sejam muito bem-vindos, começando pela primeira vez aqui na Mystic Fair, 12ª edição da Mystic Fair, gente, que eu sou madrinha, tenho muito orgulho de estar aqui, principalmente, primeiro ano com a minha parceira sócia que eu amo, Camila Silveira, com o nosso Best Guest, nosso canal da TV, aqui fazendo agora, cobrindo a feira Mystic Fair. Isso é motivo de muito orgulho para mim, Camila. Muito orgulho, muita emoção, amiga, muita emoção. A gente está em mais esse capítulo juntas, né? O Elas TV pela primeira vez em uma feira e já iniciando de uma forma tão linda, né? Mas não podia ser diferente, não, né? Não podia. Não podia ser diferente o nosso encontro, não podia ser diferente. E para iniciar a nossa jornada de entrevistas, sim, desse encontro maravilhoso que a gente também tem uma convidada incrível. Poderosa! Dani Petrucci, bruxa maravilhosa da magia das bruxas, gente. E ela vai estar aqui falar um pouquinho, que a gente está na Mystic Fair. Então nós vamos mostrar um pouquinho, um currículo para você dessa feira, que é a maior do mundo. Oi, maravilhosa! Olá, bruxas maravilhosas! Adorei! Amei! É uma honra estar aqui com bate-papo entre irmãs, né? Porque adoro, irmã. Toda bruxona merece um bate-papo assim, né? Merecemos. Pra mim é uma honra estar aqui. Muito obrigada pelo convite. Ah, que delícia! Bom, seja vamos muito começar bem-vinda. Pra saber um pouquinho da magia de bruxa. Quanto tempo já existe? Quando você descobriu a bruxa que habita em você? Bom, eu nasci em família de bruxa, mas estudei em muitas ordens iniciáticas, em muitas bruxarias, porque eu queria entender um pouquinho mais sobre esse meu universo, sair um pouco da família, né? Mas eu já estudo há 39 anos a bruxaria, a magia natural, o ocultismo, e eu fundei uma escola há um tempinho atrás, mas ela emplacou mesmo há 8 anos atrás, a Magia de Bruxa, onde eu dou curso de bruxaria, formação em bruxaria, tarô, runas, magia, e é um encontro entre as amigas também, e online, presencial, e é onde eu sou muito feliz, que é sempre o que eu quis, eu sempre quis fazer isso, e enfim, há 8 anos atrás eu consegui emplacar no Magia de Bruxa e também transformar vidas, que esse sempre foi meu objetivo, né? Transformar como vidas. Como que isso começou na sua vida? Porque assim, há 39 anos, você falou 39, é, né? É, gente, sou jovem. E aí a gente muito olha jovem pra você e fala assim, gente, como tem assim? Poção nessa pele. Não é como... Tem poção! Tem poção então nessa pele. Então foi muito nova que você descobriu esse dom e já começou a entrar por já. Esse caminho. Com 6 dias de nascida, eu já recebi iniciação, 6 anos, 7, e foi. E eu sempre fui muito envolvida com isso, né? Família toda, ou era macumbeira, ou era bruxa, aquela coisa louca. Mas eu sempre atraí muito essa coisa de Dani, pode me ensinar a jogar tarô? Você pode fazer um feitiço pra mim? Você pode? Eu falei, não, pera, vou começar a ensinar as pessoas a transformarem suas vidas, né? Porque ficar passando receita, olha, faz um banho disso, faz. É legal, mas eu acho que você pessoa... tem a mão também, né, irmã? Exatamente, a energia. Se você não tem a energia nas mãos pra mexer, isso, manipular as ervas, pra cuidar, pra transmutar, pra fazer, vai ficar ruim pra você. É. Aí essa poção já... vira uma sopa. E aí não vai resolver nada. É sobre isso, exatamente. Então eu falei, por que não ensinar as pessoas a entender? Ah, eu vou fazer um feitiço, mas por que essa pedra? Por que essa vela? Por que essa reza? Quem, pra quem você vai rezar? Pra quem você não vai? Então acho que esse foi o caminho, de querer fazer com que as pessoas entendessem o tamanho que é a bruxaria, mas principalmente desmistificar a bruxa. Como que é a bruxaria no Brasil hoje? Qual é o caminhar, a egrégora, onde, qual a bruxaria que você trilha, que você caminha? Eu hoje faço bruxaria eclética. No Brasil, tá um pouquinho na moda. Vou falar, eu acho que tá um pouco na moda. Mas pra mim... Então você está na moda. Ah, gente... Né? Não queria mais, não, né? Queria mais, desculpa. Mas eu acho importante, por um lado, porque assim, quando eu comecei lá atrás, eu queria desmistificar a bruxa de Hollywood, que é a bruxa verde, a bruxa má, a bruxa que só faz maldade, que come criancinha, nada disso. Então hoje a bruxaria, ela realmente está mostrando a que veio, que é usar a natureza ao nosso favor, manipular as energias, mas principalmente transformar pessoas no que elas desejam ser, mas pessoas boas. Sabe aquela coisa de falar assim, ah gente, mas ela é bruxa, não tem como ela estar fazendo maldade? Não tem, porque se ela é bruxa, ela respeita a natureza. Sim. E as leis naturais da vida. Então ela é uma pessoa legal, uma pessoa boa. O que é ser bruxa, então, pra
você explicar para quem tá ali ligadinho e tem medo de bruxa? Gente, não tem medo, vem cá, me dá um abraço, não fica, não tenha medo de bruxa. Eu costumo dizer que a bruxa, ela vai muito além de rituais, ela vai muito além de tudo isso aqui que você tá vendo. A bruxa, ela sempre vai fazer o bem, ela respeita todos os seres e ela usa a natureza ao seu favor. Então, dificilmente você vai ver uma bruxa igual em Hollywood, mal-humorada, ranzinza, porque nós enxergamos o lado positivo das coisas. Eu brinco que todo mundo tem uma bruxinha aí adormecida. Será? Que só precisa acordar. Mas... Oh, meu bem! Cara, meu bem. Já tem, né, gente? Perfeitas, maravilhosas. Mas é isso, ser bruxa é você respeitar o outro ser humano, ter empatia. Ah, mas a pessoa é... Gente, respeita as limitações. Sim. Dela, entenda, abrace, acolha. Porque o que a gente precisa é acolher um o outro. Se eu posso te ajudar com algo, por que, que eu não vou ajudar? O que vai atrapalhar, né? Exatamente. E a informação de que tudo são energias, não é isso? Acima de tudo, acima de religião, de crença, de tudo isso, tudo são energias que as pessoas têm, independente da origem que ela acredita ela vai seguir, mas que ela pode utilizar ao seu favor. Exato. E o ponto mais importante, energia não mente. Então você pode ter aquele Instagram maravilhoso, chega perto e até desmaia. Então a sua energia nunca vai mentir. Ela não existe, não existem barreiras para energia, não existe cor também, branca, rosa, verde. Energia é neutra e ela chega em qualquer lugar. Por isso que coisas online funcionam. A gente tá falando aqui, com certeza alguém que tá ouvindo tá falando, gente, que energia linda delas, porque a gente chega a qualquer lugar, mas também não mente. Então a pessoa, ela pode até achar que tá enganando a gente, mas a energia nunca vai... Você tem noção mais ou menos quantas bruxas primeiro que passaram pela sua escola e no Brasil? Se tem aumentado muito o número de bruxos e bruxas? E também quero saber se tem mais mulheres que vão para a escola para aprender o feitiço, a magia mesmo natural, ou toda manipulada, e se tem muitos homens também. Ó, na minha escola nós já formamos mais de 3 mil bruxas e bruxos. Então você pode estar namorando uma bruxa aí, não sabe. Querida, peça pra ser uma bruxa. Todo mundo merece namorar uma bruxa. Por favor, mais bruxas e bruxas nesse mundo. Mas sim, na escola já foi mais de 3 mil pessoas. Mas eu sei que tem aumentado muito o número no Brasil, principalmente, porque fora o movimento é alto. É altíssimo. É grande. Mas eu acho que o mais legal é que tem muito homem buscando a bruxaria. Porque eu brinco o seguinte... Antigamente, o homem não era bem-vindo. E só eram usados em rituais, né? É, mas por quê? Participação, então. É, participação especial! Mas especial! Eles só participavam dos mas rituais. Mas por quê? Porque antigamente, o patriarcado, nós éramos perseguidas, fomos queimadas pela igreja. Começamos pelo romano, mas a origem de tudo é a matriarcado. É, então. É, tudo comanda, a lua, a terra, tudo é o feminino. Isso. Até que entrou a igreja, que entrou o patriarcado e impôs, destruindo as bruxas, queimando todas as mulheres, mulheres poderosas, mulheres que tinham curandeiras, mulheres que parteiras, mulheres que conheciam a natureza, que trabalhavam para as pessoas. Por que queimaram tantas bruxas? Olha só, até arrepio. Porque pegavam as mulheres que tinham poder, dinheiro, condição financeira, e quem denunciava, Camila, quem denunciava ficava com 50% para ele. Se eu denunciasse você como bruxa, 50% ia para a igreja e 50% para mim. Então virou a caça às bruxas por isso, pelo dinheiro, pela ambição das pessoas. E não tinha uma ordem, eles criaram um livro. E esse livro falava, bruxa é o quê? É tudo. Ela, quem tinha deficiência, quem tinha um monte... Por exemplo, ai, não gosto da minha vizinha. Negócio. Ela é bruxa. É um negócio. E o que, que aconteceu? Como muitas coisas. E como as pessoas, talvez, elas precisam se alertar de que a energia, ela não é um negócio, ela não é um comércio. E muitas vezes até as pessoas sofrem por não conseguir identificar o que ela está sentindo. Exatamente. Colocar isso em prática, colocar esse aprendizado, tudo isso para fora, porque sempre está preso a esse tipo de crenças ou algum lugar que você tenha que sentar e que pagar para estar presente. Que a própria sociedade impôs. Por isso que eu falei que é engraçado que os homens estão buscando, porque sofremos com o patriarcado, fomos massacradas, até hoje temos esse problema, mas os homens acabaram sendo também. Por quê? O homem que era sensível e queria estudar a natureza, que queria chorar, que queria falar dos seus sentimentos, ele era massacrado, ele também Sim. não pode. E hoje tem muito homem buscando a bruxaria. Mas antes, por que, que a gente não aceitava? Porque podia ser alguém infiltrado e ia destruir a gente.
Então a gente não aceitava homem. Sociedade secreta agora... das bruxas. Ah, mas sempre foi. A gente nunca. Eu sempre brinco muita assim. Coisa fechada, né? Exato. A gente nunca assumiu. A gente sempre. Eu, o meu, sempre falo na minha página e na minha escola. Bruxas resistem com X. De existem e de resistem. Porque nós somos resistência. A mulher é resistência e a bruxa é 3 vezes mais resistência. Eu pergunto uma curiosidade pra você que tá aí querendo, pensando, será que eu sou bruxa, Nani? Será que eu sou, Camila? Como identificar? Como saber se você tem a mão, feitiço? Como descobrir colocar essa bruxa pra fora? Bom, o primeiro ponto que pra mim é essencial é você sente as coisas, assim, eu tô com você, eu tô sentindo sua energia. Eu tenho uma sensibilidade, uma intuição. Normalmente você fala, ah, eu sou bem intuitiva. Às vezes você tá com a pessoa, você sente que ela tá diferente, sente que alguém tá triste. Outro ponto, gosto de incenso, de pedra, gosto de natureza. Não natureza ir na praia no fim de ano, porque todo mundo gosta. Mas toma um banho de erva, acredita que você colocar flores na sua casa vai trazer harmonia para sua família? Você acredita que se você não falar besteiras na sua casa, você já tá mudando a energia da sua família? Então, você acredita nisso? Você acredita que existe algo muito além mais do que nós? Que os nossos olhos limitados possam ver. Exatamente. Você acredita no poder da lua? Claro, gente! A lua ajuda o mar. A colheita é feita através da mudança é a maior da lua. Prova, né? Então, as flores, o mar, a colheita... Não, mas o mar, Camila, as pessoas que não entendem muito dentro da magia, quando tem a mudança da lua, se você estiver perto de nascer seu neném, se a lua virar, nasce. Exatamente. Ele controla nascimento, controla as colheitas, as marés controlam tudo. É poderoso. E 2023, e aí, na astrologia, 2023 é ano 7. Ano do quê? Você tá fazendo tudo certo, você vai receber tudo de bom na sua vida. Você tá mais ou menos? Aproveita e muda enquanto é tempo, porque ano 7 é um ano de comunicação, de fidelidade, mas também de retorno. Então você tá fazendo, tá trabalhando, tá indo atrás, vai vir coisa muito boa pra você. 7 é o número da perfeição. E em março, no ano novo astrológico, vem quem regendo a gente? A lua! O ano feminino! A lua! Um ano de emoção. A gente nem gosta, né, gente? Um ano feminino. Quem não gosta? Não, e a gente tá precisamos de um ano lua. Precisamos olhar pra dentro de nós mesmas. É o espiritual. O espiritual vai vir muito forte. Muito forte, e os nossos ciclos, porque a lua, ela é cheia, ela mingua, ela fica escura, ela fica oculta. Então, esse é um ano pra quê? Pra gente olhar. Quem é a Dani? Quem sou eu? Qual é a minha sombra? E eu aprender com a minha sombra e abraçar ela. Porque quanto mais eu nego os meus defeitos, as minhas sombras, eu tô negando uma parte de mim. Então, se a lua tem fases, nós também temos. Em cada ciclo, a lua tá cheia, eu também tô cheia hoje. Ah, eu preciso crescer, lua crescente. Então, vai ser um ano de autoconhecimento. E de poder. Exatamente, porque se você tem o autoconhecimento, você pode trabalhar o quê? A autocura, porque tudo, eu sempre falo, o que que a bruxa tem de poder? Mental. Se você não mexe no mental de uma bruxa, você não... Nada. Tá nas mãos, amiga. Também, exato. Nas mãos, você trabalha com carro. Uma Camila é que nem criança. Não. Mas sempre vem, né? Mental, muito Camila, né? Muito Camila curiosa. Muito Camila de ser. Muito Camila curiosa. E assim, e quando a gente sente muito assim, a energia nas mãos. Sabe que você coloca uma mão assim perto da outra e parece que você sente aquela vibração no meio. É onde a gente descarrega as energias, é onde a gente tem essa troca. Então é o que eu sempre falo. A bruxa, ela é mental. Só que eu não preciso de atame, de caldeirão, de nada disso. Se eu tenho meu mental forte, o meu corpo vai trabalhar. Eu sou um templo divino. E por onde eu emano as minhas energias? Pelas mãos, pelos pés, falando verbalmente. Tem uma magia que chama magia do assopro. É poder, você coloca uns cravos. Você tá contando muita coisa, irmã. Eu sou a louca. Eu tô adorando. Mas é poder, você coloca ervas na boca, especiarias, magia. E você assopra e você faz banimentos, limpezas, curas. E a mão é o que a gente mais utiliza. Porque só de relar assim, a gente já sente essa vibração, a gente vibra. Então, é uma das coisas que a gente mais utiliza. Nós somos energia. É a própria mão. Você não tem varinha mágica? Usa o dedo.
Olha que interessante. Querendo faz a mesma coisa. É isso. O nosso você sente na energia tem. Da Camila, que é uma puxinha. Conte pra nós, olha lá. Ela tá tão feliz. Não, na hora que eu olhei, eu falei, amiga, você é muito bruxa. Ai, gente, olha, eu adorei saber disso. Não, mas quem olha pra você, você é uma bruxona poderosa, maravilhosa e que transforma vidas. Me aguarda em 2023. É isso. Mas não tem uma pessoa que você não toca que você não transforma a vida. Não. Tá dentro de você. Isso você é isso, você vibra isso. Na hora que a gente vê, a gente já quer grudar e falar, gente, é minha, me empresta. Levar pra casa, colocar numa caixinha. Aconteceu com nós duas quando eu vi. É, aconteceu exatamente isso. E nós nunca mais nos separamos, graças a Deus. Eu falei, né? Ainda bem. Eu olhei, falei... Não, e são energias fortes, as duas. E ela já sabia, ela já entende tudo, né? Que eu ainda não entendo. E ela olhou pra mim e ela fez assim, você nunca essa mais saiu do meu lado. Pra ser minha sócia. Exatamente. Minha parceira de falou vida. Falou tudo. Essa. Porque você já tem uma trajetória grande, né? E é difícil escolher alguém pra caminhar do nosso lado. Essa eu escolhi. É, essa ela escolheu mesmo. Foi enviada. Ela não queria, não. Ah, mas ela a gente quer ela. Não, ela quer sim. A gente não, vai... ela não queria, não. Ela foi assim, eu tentei fugir. Sabe por quê? Porque eu faço aniversário no dia do marido dela. Então ela vai... É bestia. Virginiana? Mais uma? Não, mas gente. Mas dia 10. Não, dia 10. Dia do marido dela. Obrigada. Marido é marido. Irmandade é irmandade. E é outro nível. É outra história. É outro nível. E é um nível pra muitas vidas, né? Não é? E isso aqui, na verdade, foi um reencontro, né? Vocês devem ter fugido de alguma fogueira aí, em alguma encarnação. Ah, com certeza. Com olha, certeza. Eu sempre fui boazinha. E é impressionante. Ah, é claro. Porque... Eu também. E a gente tem uma conexão. Cara, tu sabe incrível. O que é. É isso. A gente tem uma conexão e uma olha, a outra já entendeu. É isso. É porque é reencontro. Tem encontros que. Reencontros que a gente nunca vai explicar. E bruxa não gosta de muita explicação, não. Ah, não. Eu gostei. Eu gostei. É eu olhei, gostei e falei, quero. Ela olhou pra mim, mas como assim? Quero, fica quieta quero. E vem. Vem. Só vem. Ela só assustou. Ela falou assim, mas. Eu falei, amiga, tá escrito, é o que vai ser. Nós estamos juntas, nós vamos ficar juntas. Aí ela falou assim pra mim, quando é seu aniversário? 10 de setembro. Ah, não, não quero, dia do meu marido. Eu falei, nossa, querida, não, melhor não. Marido é marido. Irmandade é outra coisa. Outra história. E é uma energia. E olha, muito interessante, eu nem sei se eu já falei isso. Didi, tá com esse leque aqui, viu? Porque aqui é muito calor, aqui é muita energia. Quente. E é muito quente, não pode o ar-condicionado, porque não tem como sair a vazão porque tá, das filmagens. Pode explicar, eu vou ficar mesmo assim, ó. E vocês não estão vendo, mas tem um caldeirão aqui, ó, fervendo. O caldeirão tá mais forte ainda na energia. E aí a gente faz assim, ó. É. Ó o caldeirão. E eu acho, e eu fui, gente, umas duas vezes eu fui até a TV pra falar pra ela que eu não ia continuar. E eu ia, e eu entrava na sala dela, e ela fazia assim pra mim, no camarim, e ela, na hora que eu sentava, ela já, mas parecia que ela tinha lido o meu pensamento com tudo que eu ia falar. Ela já falava, bem assim, bem faceira, Mila, então, tudo que eu tinha pensado, isso aqui tá resolvido assim, tá resolvido assim, tá resolvido assim, vamos continuar. E ó, vamos continuar, viu? Ah, você ia falar e, alguma coisa? Ó, não, né, tchau. Indo lá gravar, tá bom? Vamos, Mila. Mira. Olha lá, vai, é o espanhol. Mira, mira. Ó, mira. Ó, mira. Tá bom, mira. Aí eu pergunto, se não tivesse, se ela tivesse resistido e não tentado. Hoje nós somos sócias, temos a TV, uma TV que ela criou. Nós somos sócias, falou uma TV e feita que Dani por ela, vem com a gente. Então uma TV feita, ela criou. Isso é eu muito sou a legal. Parte o artístico, de, a minha parte é a comunicação, né? Duas metades que se completam. Mas duas ela metades criou. Que se completam. Mas ela, a parte de fazer mesmo, tecnológica, é a Camila. Então, por exemplo, se ela, não, tipo, se ela tivesse resistido, eu percebi que era ela. Ela não percebeu que era eu, ela ficou com medo. Aí eu olhei, se não tivesse lá atrás parado um minuto e aceitado, olha hoje. Hoje ela tá com a televisão, que é um sonho dela. Eu não estaria aqui sabendo que eu sou uma bruxa para 2023. E que essa que é o TV seu nasceu quando ela tava tomando um banho com a água no corpo dela. Ah, mas tudo. Você que acredita? Tem a ver com... Totalmente falo. E às vezes, assim, se o perrengue é muito grosso, eu falo pra ela, Nani, eu preciso tomar banho. É isso. Eu preciso ir pra água. É porque você é emoção, né? Você é a própria lua. Preciso ir pra água. É a lua, é. Ela é a própria lua. Você é a própria lua. Interessante, né? A água me conecta. Tem que insistir, né, irmã? É, a água me conecta. Nada por acaso, né? Não caiu uma folhinha de uma árvore se a deusa não permitir. É que eu insisti. Eu insisti porque eu sabia que era, senão eu não insistia não, porque a gente existe muito fácil. Exato. E aí, Dani, é que você vê? Me conte mais, além de eu ser uma bruxona. Não, poder. 2023 dá dicas pra é o ano. É o ano da lua, é o seu ano, é o ano de realizações. E como é um ano muito feminino, é um ano em que estaremos diante das nossas emoções em vários aspectos. Então,
Não sei como foi 2022 para você, mas 2023 será um ano de grande... como se você... Como fala, gente? Que você vai ser... Mutação. Que é reconhecimento. Essa é a palavra. Tá plantando muito. Exato. E como a cor do... Qual é a cor do ano? Violeta, que é a cor da transmutação. E isso para todos? Na verdade, mas sim. Mas ela tá falando para você. A cor do ano em si é violeta. Violeta. E eu acredito que ela esteja muito ligada a você. Quer dizer, eu também trago isso, não trago verdades absolutas, trago dentro da minha caminhada espiritual, tá? Mas por que que o violeta vai ser muito importante pra você? Porque chegou o momento de transformar várias coisas na sua vida. Porque você já começou a dar primeiros passos. Agora você tem que se fortalecer e olhar pra você. Porque o nosso... Eu sempre brinco, a bruxa, ela caminha numa... Pensa numa floresta escura, a gente caminha. Numa floresta clara, a gente caminha. E a gente sempre caminha. A água, ninguém interrompe o curso da água. Não. E aí, quem dirá a pessoa que tem uma infiltração? Você não acha infiltração. Você quebra a parede inteira e não acha. Então, ninguém segura a água. Então, ninguém te segura. Então, pode ter uma pedra lá, você vai passar pelo lado, por cima, por baixo. O que importa é você olhar pra você e seguir seu caminho. Porque, gente, pra falar... Meu amor, você é a água. Até papagaio fala, querida. Você... Então... Deixa, você é água, eu sou terra. Perfeito, né? Sou terra, perfeito. Sou virgem. Ah, que legal. Eu sou escorpião, eu também sou água. Escorpião. Mas eu sempre falo para as minhas alunas, seja água, deixa fluir, descansa, respeita as suas emoções e deixa fluir, que tudo vai dar certo. E eu acho que 2023 também é um ano muito importante para a gente entender que a opinião dos outros é do outro. Tá na boca do outro. Se o veneno tá na boca do outro, não tem nada a ver comigo. É um problema da pessoa, ela que lute, entendeu? Eu sei quem eu sou. Eu sei o que eu quero. Agora o outro é problema do outro. Porque gente pra trabalhar sempre vai ter, principalmente quando você chegar lá. Olhem, muito importante, hein? E vai transformar muitas vidas, porque nós precisamos que as mulheres sejam ouvidas e respeitadas. Eu luto muito por isso. Já estamos. Olha o nome, olha que coisa linda, olha que é sobre isso. Nós precisamos o tempo todo nos reafirmar e nos salvar. E eu só queria fazer um comentário agora que veio, que a gente falou do patriarcado, né? Uma das coisas que o patriarcado fez lá na época da Inquisição foi jogar mulheres contra mulheres. Porque senão a gente domina o mundo mesmo. Então, o que eu falo para as mulheres que estão nos ouvindo agora? Nunca critique uma outra mulher, nunca julgue uma outra mulher, sempre respeite a caminhada da outra. Por trás daquela mulher existe uma vida, uma caminhada, uma luta. Sim. Para, a gente tem que parar. Eles tentam parar a gente, a mulher tem que ter essa consciência. Exato. E fazer essa mudança. Sororidade é a palavra, todo mundo comenta, todo mundo fala, e a gente tem que unir, gente, não importa em que área que você seja. É isso. União, respeita, não gostou, tudo bem, mas respeita. É isso. O mundo tem que ser... do jeito que deveria ter sido desde o passado, matriarcado. As mulheres trabalhando, cada um tem seu espaço. Não sou feminista de ficar pregando, não. Mas nós temos o nosso valor, o nosso direito, as nossas leis, a nossa vida. Então, mulherada, é um ano para a união. Vamos parar, esquece essa coisa de passar, de falar que mulher não gosta de mulher. Não, mulher não admira isso. Mulher, para. Exatamente. Tudo é equilíbrio. É o feminino e o masculino. Mas a gente tem que parar de brigar. Sim. Tem que parar de se degladiar, porque é isso que a energia contrária deseja. Deseja. É aquela coisa, eu só trabalho com mulher, aí qual que é o comentário? Nossa! Ué, por quê? Que lindo, que legal! Tem mulher que trabalha com os dois lados do cérebro ao mesmo tempo, faz mil e uma coisa ao mesmo tempo. Quem entende uma mulher? Outra mulher. Porque é mulher que gera, é mulher que tem seu ciclo. Homem não entende a gente, vou falar. Posso ser casada a vida inteira com homem, eles não entendem a gente. Podem até tentar serem sensíveis, mas eles não vão ter filho, né? Ele nunca vai gerar uma criança. E gerar uma criança é morrer e nascer de novo. Maravilhoso. Maravilhosa. Então vamos dar umas dicas agora, o programinha chegando ao fim. Algumas dicas. Nós vamos fazer o nosso cara a cara bem... Nós vamos fazer uma pergunta e uma resposta. Uma pergunta e uma resposta. Sim, que emoção. Eu vou pedir dicas. Você tem pergunta sua aí, Mila? Eu não tenho. Não, por favor, não. Mas de novo, vai ser um ping-pong. Vai ser um cara a cara de ping-pong. Por exemplo, uma cor para 2023. Exatamente. Violeta. Uma comida que a gente deve comer no final do ano. Comida? Uma comida específica? Pode ser um arranjinho com comida? Pode, pro final do ano. Laranja e maçã com cravos fincados. E cada cravo faz um pedidinho. E muita comida com maçã. Muita comida com maçã. O que não vai poder faltar na nossa mesa na virada? Louro. Um banho. Ótimo.
Não, pode ir. Não vai você, pega aí. Um banho. Um banho? Banho de rosas, cor de rosa ou ervas secas ou, enfim, de planta artemísia. Uma pedra. Ametista. E a cor de roupa, né? Opções. Por exemplo, nós já sabemos, nós estamos falando da espiritualidade do lilás, mas opções de pessoas que gostam de... A cor, você acredita que a cor Sim. é o que nós queremos? A gente vai mudar com essa cor? Tem. Você pode escolher a cor do que você deseja ou a cor que está regendo além do violeta, que é o branco, verde, vermelho e azul claro. São cores que estão transmutando. Quero dinheiro. Quero. Amarelo. Pra mim é a melhor, é a cor do ouro. Quero amor. Rosa. Amor. Amorzinho. Você quer uma pegação vermelhinho. Vermelho. Uma mandinga pro final do ano pra quem procura um amor. Essa é maravilhosa. Você vai... Não que a gente queira, mas vai ser interessante. Não, ninguém quer. Até as comprometidas estão aí com lápis e caneta na mão. Quem tiver oportunidade. Lápis e caneta não, né? Papel e caneta. Papel e caneta. Não, lápis e papel. Lápis não pode, gente. Aprendi isso com o Nani também. Nunca caneta, sempre lápis, porque o lápis é só feitiço, mano. Bota não, é só pro feitiço. Mas é feitiço. Pega um papel. É que aqui a gente já tá na prática. Tem que ser assim, ó. Pega um papel, escreva o que você deseja desse amor. É, coisas legais, né, gente? Sim. Mas tem que ser específico, porque eu falo assim, você não sabe pedir, vem qualquer coisa. Tá. Eu quero um amor, aí vem um amor que te bate, que não trata você bem, mas é um amor, então vamos pedir direitinho. Um escreve. Sim, o carinho. Respeitoso, que respeite quem você é. Escreve o que você deseja. Faz um pergaminho, faz um buraquinho numa maçã, pega, pode tirar até a tampinha da maçã, coloca dentro. Pode colocar uma canela em pó, pode colocar mel, mas aí você vai pegar uma fita de cetim ou qualquer fita rosa. Aí você vai amarrar como se fosse um presente e oferece pra nós. Pede uma árvore bem linda. Exatamente. Você já ia dar pra ele comer. É basicamente isso. Você tá pra ele oferecer lá dentro. Brincadeira, pessoal. Você tá oferecendo aos elementais da natureza, então, aos deuses. Deixa deuses. Numa árvore. Deixa numa árvore. Se você não quer sujar a natureza, ai, mas eu vou deixar o papel, vou deixar a fitinha, fica, deixa um tempinho lá, se conecta, depois tira a fitinha, o papel, joga no lixo, mas a maçã. Tem que ficar. O papel vai ficar, querida, né? Desculpa, porque papel biodegradável vai ficar. É, o papel normal não tem problema, não. E aí você pode pôr mel, canela, o papelzinho lá dentro. E a fita é uma magia muito específica. Não vai trazer danos, não vai trazer coisa ruim pra ninguém. O que for pra ser, será. Não é amarração, nada disso. Não, nada. É amor. Até porque bruxa respeita a natureza e a ordem natural das coisas. Até a decisão deles. Oh, querido, você vai querer. Até porque eu prefiro fazer feitiço para outras coisas. Cara, qual feitiço você mais gosta? Ó, que eu mais faço, primeiro, é para a saúde e o segundo é para a abertura de caminhos, novas oportunidades. É, gente, vamos ficar triste em Paris, não é mesmo? Ficar triste em Paris, amiga. Entendeu? Por isso que a gente tem que se dar bem com as mulheres. Para que nós vamos ser mais felizes, tristes em Paris. Juntas. Sozinhas, que graça vai ter. É isso. Mas, amiga, onde nós encontramos você nas redes sociais? Eu tô no Instagram, no YouTube, em todas as TikTok, todos como Magia de Bruxa. Linda. Amei você. Gente, que honra. Amamos. Vocês são maravilhosas. Me chamem pra sempre, porque eu amei estar aqui. Energia. Vocês, quero pra sempre, de verdade, na minha vida. Que grato encontro. Está muito obrigada. Sempre, sempre com a gente. Sempre bem-vinda. Eu te agradeço. É a primeira vez. Ai, que lindo. Nós muito estamos obrigada. Aqui. Daqui a pouco tem muito mais pra você, porque olha, a feira Mystic Fair está simplesmente mágica. Dani Petrucci, sigam lá.